again. Cause with you there is no pain. What are you waiting for? We're stronger than before. Ofensa, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não me deixeis cair em tentação. Livrai-nos do mal. Amém. Amém. Vem, Nick. Vem, Nick. Vem, Nick. Ó, fala, vem, Nick. Vem, Nick. Olha o irmão aqui. Irmão. Uf, olha aqui, como é que tá a barriga com contração? Uf, dói? Muito? Agora tá doendo. Fala, vem, vem, Nick, vem, irmão. Vem, Nick. Ai, cadê o dia, mamãe? Cadê? Sábado, dia 28 de agosto, 9 da noite. E a Azul tá aí, ó. Sentindo tudo de novo, oh, coisa boa. Ela falou pra mim assim, ó. Começaram umas contrações muito fortes. E eu falei, vou ligar a câmera. Tamo aqui esperando. Surrado. Tá feliz, filho? Quer que o irmão venha pra brincar com você, filho? Tá, por quê? Vem, Nick. Vem, Nick. Você vai brincar com o irmão? Com o irmão. Vai cuidar dele primeiro, né? Ele é pequenininho, você vai cuidar. Vai dar beijo, abraço. Carinho. Carinho, você vai dar pro irmão? Porque tem cabelo. É, pra arrumar o cabelo dele também você vai ajudar. Vamos reviver esse momento. Eu e a Azul, a gente vai reviver o momento. E o Gael vai, estrear. Se ele tiver acordado, experienciar ai, esse momento. Ai, que lindo, olha. Ai, que lindo. Qual que é o samurai? Quem lembra do parto do Gael? Pessoal, lembra, será? Fala assim, filho. Olha aí, pessoal. Olha, pessoal. Olha aí, então, pessoal, como foi. Olha o topete dele. Olha o topete. Foi o dia mais feliz do mundo do papai, sabia? Papai. É, agora vai ser de novo. Que é. Cabelo. O cabelo do gato. Perdeu o cabelo, mamãe. Perdeu o cabelo? Cabelo. Perdeu o cabelo. Filho, o pessoal tava perguntando se quando o Nick nascesse... Olha o Nick até, mamãe. Ai, que lindo, né, meu amor? Olha que lindo. Vocês estavam perguntando se quando o Nick nascesse a gente ia mudar uma tradição que a gente tem nesse canal, né, filho? Eu acho que esse vídeo aqui vai bater recorde dessa tradição aí. Quando o Gael nasceu, eu criei o desafio do sorriso, o Azul tatuou na mão o desafio do sorriso. Eu, Azul, essa família, esse canal, a gente sempre estimulou vocês a sorrirem, independente do quê. E aí a gente criou o desafio do sorriso quando o Gael começou a nascer os dentinhos dele. Pra estimular o Gael a sorrir todos os dias pra Mas vida. Mas antes teve uma outra tradição, que a gente vai voltar também. Quando o Nick nascer e começar a dar sorriso, será que ele vai fazer parte da tradição? Também vão ser 14 anos de azar? Porque a tradição é a seguinte, quem vê o dente do Gael nesse vídeo aqui, não deixar o like no vídeo. São quantos anos de azar, Gael? 7. 7 anos? Ai, meu Deus. Então um sorrisão ali pra galera. Imagina o Gael e o Nick aqui dando um sorrisão pra vocês. Vocês têm que sorrir junto com a gente. Isso que a gente pede. E deixar o like também, né? Tá aqui pro seu irmão, ó. Papai com 27 anos, Gael com 2 anos e meio. Mamãe gravidinha de você, Nick. Com 28. Quantos aninhos? Com 28 anos. Eu não sei quando que você vai estar assistindo isso, mas pode ter certeza. A gente tá te esperando aqui de braços abertos, ansiosos. Vem, Nick. Vem, Nick. A Azul tá cronometrando aqui o intervalo das contrações. A cada contração que ela sente lá, começa o start ali. Ai, cabelo.
E vai medindo tudo pra ela ir passando todo o feedback pra obstetra, né? O momento que eu tanto esperava, eu acho que não tá chegando. Vai nascer. Calma, Dami, tô com contração agora. Você já mandou a equipe toda já? Vou tomar uma ducha daqui a pouco. Que é a ducha da uma aliviada. Obstetra? Não, obstetra é a última. Obstetra é só na hora que o bicho estiver pegando de verdade. Dola? Dola, fotógrafa e minha equipe que tá filmando. Começando a fazer as massagens. Massagem vai ser bom. É, porque a luz ela dá uma inibida. É. Ó, como tá dura. Tá mesmo. Ó, e outra. Aqui? Tô sentindo. E tá sentindo essa contração? Cólica? Aqui bem no pé da barriga. É. Mas é, eu não sei, porque eu acho que agora na segunda vez eu já tô preparada, né? Então eu não tô sentindo. Não assusta, não tem aquela ansiedade. É, e eu não tô, tipo assim, eu tô sentindo dor, mas é uma dor gostosa, tipo, de relembrar, porque eu sei que ela vai ficar pior, então por enquanto ela tá boa. É isso. Expectativas da Dola, Adri. Oi, tô aqui, gente. E aí? Vamos ver. Por enquanto... É hoje, será? Até meia-noite hoje, depois da meia-noite amanhã. O parto do Gael pra esse parto, tem até cromoterapia que fala? É. Cromoterapia. A terapia de cores pra azul. A Gael no seu parto não teve nada disso. Não tinha, né? Não tinha casa ainda. É, eu saí um pouco do quarto que eu tava bem ansioso, tava agitado e a Azul precisa ficar agora calminha lá com a Dola. Sem agito, sem energia agitada do lado. Eu acho o nascimento de uma criança é uma parada muito espiritual, muito de energia. O papai aqui precisa ter o Simancol quando ele tá muito agitado de sair fora. E deixei a Zola calminha com a Dola, ouvindo música, mantra. Desci aqui pro meu estúdio, respirando o ar puro da vegetação. E agora é um lance da Azul e da Dola. Vamos deixar as duas lá e qualquer novidade ela falou que vai mandar um WhatsApp pra mim. A Azul tava sentindo muita contração e na cama não tava ajudando muito. A Dola falou pra ela levantar, andar um pouco e logo depois ela foi encaminhada pro meu chuveiro. A Azul foi ficando com a pressão um pouco baixa, aquele vapor todo, a água do chuveiro. Ela sentou, levantou, mas depois ela decidiu voltar pra cama. Opa, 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 e vamos voltar pro chuveiro. A obstetra falou pra Azul ir pro chuveiro que eu acho que agora é a hora. Papai tá aqui nervoso. Não fecha a perna, Flor, deixa a perna passar. Isso. Ai, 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 ai. O coração do papai aqui já não tá aguentando mais. Com todas as contrações, com todos os gritos, as dores. O Nick não tava vindo na banheira, então a obstetra falou: vamos aqui do lado de fora e você vai sentar aqui nesse meu banquinho. E o anjo Nick veio. Eu dei uma embaçada aqui porque são imagens fortes e como esse vídeo tá público, o original tá guardadinho aqui no coração da gente e pro Nick ver no futuro. Olha a boca que linda. Oi, irmão do Gabriel. Faz a coma bem. Ele não tá nem brigando comigo. Ele nem brigou com a tia Márcia. Eu vou tirar a foto dele. Você pode ficar aqui. Ah, tá bom. Bem-vindo. Bem-vindo. Without thinking twice. And that we would be the ones left behind.
stories I've been told, they never seem to leave my mind. Acabou. On this road that I am on, Nick tá ali fazendo parte da família. O Exausto. Nick Exausto também. Vou contar uma coisa pra vocês. O Gael, ele acabou de acordar. Eu quero fazer um vídeo exclusivo. Não vou colocar nesse vídeo. O Gael conhecendo o irmão da gente capotar aqui. Eu vou fazer essa filmagem pra vocês e posto amanhã. Ai, Christian, mas então os vídeos voltaram a ser todo dia? De novo o que, senhorita? Todo santo dia. Lembra que eu prometi pra vocês que quando o Nick nascesse eu ia voltar todo santo dia? Não era mentira, não. Todo dia tem vídeo aqui, então vocês voltem pra esse canal todo dia. Só digitar Christian Figueiredo no YouTube e vim no canal todo dia. Mas se inscreve também, ativa o sininho e deixa o like pra não parar de receber. Fica meu beijo no coração de vocês. Nick, papai ama, mãe te ama. A gente tá aqui cheio de amor pra te dar. Vou buscar o Gael ali pra conhecer o Pimentinho. A gente se vê amanhã pra mais um dia aqui na nossa vida. Falou, tchau e... Fui. Uou!